No Encontro 16, que é o último desse ciclo, né? Daí a gente vai parar uns diazinhos e depois retoma, né, novamente com Lanterna Mágica. E, e bom, e, e esse filme que a gente vai ver hoje, né, eu acho, como a gente tinha visto Relatos Selvagens antes, né, e, e tinha visto muitas questões a respeito da relação. Uh... Daquelas explosões né, de, de raiva, de violência que a gente viu no, no Relato Selvagens, uh, que a gente teve uma leitura muito a respeito da questão social e da, uh, da de certa forma, como as pressões sociais elas acabam gerando violência. Né? Aqui eu acho que a gente está com, com, com um tema semelhante. Uh, resultando com uma outra forma de expressão, né? Mas também aqui a gente vai ver a relação uh, de uma família, né? De um grupo de pessoas uh, excluídas socialmente, né? E, e, um, e como que elas lidam com isso? Né? Então, quando a gente viu o relatos selvagens, é como que aqueles, aqueles personagens eles não lidassem exatamente com isso, mas eles explodissem. Né? E aqui a gente vai ver uma outra situação né? de pressão social, de talvez nem tanto pressão, mas de exclusão né? social, e vamos olhar um pouquinho como isso vai influenciando nos personagens. Né? Então, o filme é Assunto de Família, ele é um filme de 2018, uh, e vamos ver se eu sei pronunciar o nome do diretor, Iroquazu Coreda. Um, ele é um cara que, esse diretor, ele trabalha. Já com outros filmes, ele vem trabalhando a questão das relações familiares, a relação com a infância, e tem uma linguagem né, que a gente vai ver muito presente nesse filme, que é uma linguagem uh, muito delicada, né? de muita ternura. Tem, uh, já é um, um, uma reflexão que ele propõe, ele propõe uma reflexão profunda. Mas ele vai por um viés assim de quase de encantamento. Né? Então a gente já sente no, no início do filme que tem uma coisa estranha que vai se revelando aos poucos durante o filme, né? que é como uma, uma, uma ambiguidade, né? O filme é ambíguo, porque a relação entre as pessoas do filme, entre os personagens, é muito afetiva. Né? É, é, é muito. Uh, acolhedora a relação entre aquele grupo de pessoas, né? mas ao mesmo tempo eles vivem de roubo, eles vivem de, de surrupiar coisas no supermercado, de pequenos atos ilícitos, né? socialmente considerados ilícitos. Então é como que essa, esses atos né? de, de contrapor a. a, a a estrutura social, a moral social, né? E, a, e esses, esse cuidado com as pessoas da família, né? Desse, que depois a gente vai ver que não é exatamente uma família, mas é ao mesmo tempo uma família, né? Então, uh, é como que essa ambiguidade moral, ela fica permeando o filme como uma coisa um pouco meio incômoda, assim, né? Então, ao mesmo tempo que é muito doce, muito encantador, tem alguma coisa que, que parece que vai acontecer, alguma coisa que nos diz assim, não, mas aqui tem alguma coisa que não está bem, né? E essa coisa não se revela automaticamente, né? A gente vê que é uma família muito pobre, né? E que tem, que está lutando para sobreviver, né? E que uh, utiliza o roubo como uma forma de sobrevivência, né? uma forma de, uh, de adquirir as coisas necessárias. Né? Mas, ao mesmo tempo que existe essa, essa coisa de, uh, de sobrevivência, também tem um assumir isso como uma naturalidade. Né? Então, uh, o, o personagem. Uh, Uh, que, que seria o pai, né? Mas que depois a gente vai ver que não é o pai. Ele assume isso como, como, como natural, esse, esses pequenos roubos. E daí vem outra questão ambígua no nível moral, né? Porque ao mesmo tempo que ele, ele é super afetivo com as crianças, ele, uh, ele brinca, ele ouve, ele procura entender, né? Então ele tem uma afetividade, uma doçura, uma paciência. Né? Uh, ao mesmo tempo, ele utiliza o trabalho das crianças né? no roubo né? e também ele ensina as crianças a roubar. Então, essa ambiguidade ela fica permeando todo o filme né? e nos convida a pensar mas a gente pode, se a gente pensar em termos de, de estrutura social, o que, que é moral, o que, que é moral em cada, imoral em cada sociedade, né? A gente não pode pensar que dentro dos códigos morais da sociedade japonesa, né, que é, o, é um filme japonês, então que dentro dessa estrutura uh, de princípios morais da sociedade onde eles vivem e que, claro, são valores universais, então, né, que a gente está falando, a gente não pode considerar que eles são imorais, né? mas sim que o que está permeando aí, ali não é uma imoralidade, mas sim uma amoralidade. Né? É, parece que existe um código moral diferente naquela família. Né? então um código onde aquelas regras sociais de convivência elas não são compreendidas da mesma forma mas uh, isso vai se revelando ao longo do filme e ao mesmo tempo, né, ao mesmo tempo vai se revelando um, um, um grupo de relações muito afetiva muito acolhedora. Né? Então, eles vivem nessa pecinha, né? todos juntos, numa pecinha uh, muito pequena, uma estrutura que a gente poderia uh, uh, ver. Um, um, em outros países como uma estrutura de um... muito precária como algumas estruturas que a gente encontra aqui no brasil como favelas onde algumas pessoas algumas famílias vivem todas numa peça muito pequena né? uh, me lembrou um pouco o filme um filme italiano que é Uh, Feios, sujos e malvados, que é um filme também que retrata uma família inteira vivendo numa pequena peça, né? Mas uh, ao contrário de que, por exemplo, no Feios, sujos e malvados tem um, uma estrutura assim de, de muito de, de uma certa violência, né? De um medo e a gente sabe também que muitas vezes nessas uh, o que se constrói no cotidiano de famílias que moram em pequenos espaços muito apertados, fica muito permeado por violência, né? Ao contrário, aqui, essa família parece su super harmônica nesse espaço, né? Eles tornam o espaço muito acolhente. Então, o que acontece é que, ao mesmo tempo que a gente vai, ao longo do filme, vai se revelando essa conduta moral, por outro lado, vai se revelando essa amorosidade do, do, da, dos personagens, essa capacidade extrema de empatia que eles têm. E daí é como que é, o, o diretor foi levando o filme de forma que a gente ficasse, antes de olhar essas questões amorais, a gente já está encantado com os personagens, a gente já está já entrou dentro da casa e já foi acolhido por eles, né? Então daí isso nos muda a perspectiva de julgamento sobre a atitude deles. Né? E eu acho que esse grande convite do diretor, né? Da gente poder olhar o comportamento das pessoas, o comportamento, uh, um comportamento diferente, um comportamento estranho sobre um outro, uma outra ótica, né? Uh, então, o que, o que me traz assim é pensar também que muitas vezes o que, que é certo ou errado num nível social, né, de estrutura social, uh, um, é diferente do que num nível pessoal. Né? Então, uh, eu sinto que é uma era uma família, um grupo de pessoas né, que. Dentro da, daquela sociedade viviam numa questão de exclusão muito profunda e, e numa dificuldade também de compreender o mundo que, que viviam, né? Compreender essas regras. De certa forma eles compreendem, mas eles não, não atuam dentro dessas regras. É como se eles criassem outras regras, né? outro princípio moral. Hein? E uh, então, o que isso nos leva a pensar que o que é certo e o que é errado nem sempre é o mesmo para todas as pessoas, né? e, e que também, num nível de uh, estrutura social, às vezes. Se criam, nós mesmos às vezes criamos pequenos núcleos de justificativas para as coisas que a gente faz. Né? Então, uh, às vezes é difícil se adaptar socialmente e nós criamos uma explicação e um princípio moral diferente daquele social para basear as nossas atitudes. Né? Então eu acho que o, o filme ele explicita isso, né? Então o um grupo de personagens ele criou uma outra atmosfera, é como se fosse um pequeno núcleo que uh... só um pouquinho pessoal que eu me esqueci de tirar do deixa eu baixar aqui O telefone tocou eu me esqueci de, de baixar o som então Uh, é como que esses personagens eles uh, criaram um pequeno núcleo, um pequeno mundo protegido, hein? mas uh, fica todo o tempo uh, pulsando isso, né? que condições que foi, foram dadas também para eles se inserirem né? na, lógica, na lógica da sociedade. Né? Então, para mim, ficou um pouco assim... Ok, mas eles teriam condições né, de, de, de se inserir e, e, e pessoas que, tem, que demonstraram, né, os personagens demonstraram ser tão afetivos e empáticos, uh, conseguiriam se adaptar a essa sociedade? Então, fica essas questões. E não fica claro no filme exatamente por que, que eles não, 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 não conseguem se inserir de outra forma em nível social. Hum? Uh, mas eu acho que traz essas questões, né, de uh, da questão da pobreza, do anonimato uh, nas grandes cidades, né? Então é como que muitas vezes a grande cidade fosse uma grande, uh, um ambiente muito agressivo, muito difícil de, de se adaptar né? e que criasse pequenos núcleos. Então uh, uma sociedade que não, que apesar de ser um grupo social enorme, uma grande cidade, né, é, é como é e não é um grupo social. Então, o que fica, o que rege as relações são regras, regras é, pré-estabelecidas, é um Estado, né, são instituições, mas o quanto primeiro as pessoas são preparadas para poder se inserir. Né? o quanto elas se sentem participantes da criação disso, né? o quanto elas têm que se submeter a isso e, uh, e o quanto muitas vezes se criam pequenos núcleos que ficam à parte. Né? Então uh, eu acho que no caso da família que a gente vê é um número é um, um, algumas pessoas que não conseguem entender exatamente os códigos né? Uh, elas criam um núcleo à parte, né? mas também elas não, não tiveram acesso à, à possibilidade de, par de participação na criação dessa sociedade de uma forma diferente. Né? Então, fica a exclusão e fica a criação de um pequeno núcleo que, que protege. Né? E daí, então, a gente vai sendo conquistado por esse pequeno núcleo, né? Que ele, ele é, apesar de toda a pobreza, né? De toda a bagunça da casa, de todo o aperto da casa e da, da, da grande dificuldade que cada um deles tem para sobreviver com o trabalho, né? Uma, uma das personagens uh, trabalha num... Uh, numa espécie de um, de um bordel, né? de, um, de uma coisa de prostituição, uh, o, o, e, e, o, o pai, né? o suposto pai, ele uh, trabalha no, na construção civil, mas depois ele fica machucado, ele não consegue trabalhar, uh, a suposta mãe, né? que trabalha num, numa lavanderia, a uh, uh, a suposta avó né, que recebe uma pensão para uh, dar conta da menina que se prostitui. Então é todo um jogo né, de, de, de relações, né, uh, mas que ela é permeada pela relação. Apesar de todo esse jogo de relações, existe algo permeando que é extremamente belo, hein, que são as relações humanas. E daí, claro, quando. Né, o que, que acontece no, no filme? Chega o um momento em que surge essa menina que está aparecendo aqui, né, e que ela é uma criança que estava abandonada no meio da rua. Né? Então, eles uh, a, a acolhem uh, para comer, daí ela, acabam deixando ela dormir na casa, daí eles vão tentar devolver a criança para os pais. E vem que existe uma situação de violência familiar bastante extrema em relação à menina. Isso leva a eles, né? O que, que a gente esperaria normalmente numa sociedade, o normal, né? É, bom, tem uma situação de. Primeiro, que as pessoas, em geral, não levariam uma criança para casa, porque ela está abandonada na rua, né? Chama a polícia, né? Ou ignora. Daí, se deu conta que existe uma situação de violência doméstica, que a criança está sofrendo, vai denunciar para as instituições. Eles não fazem nada disso, né? Eles pegam e adotam essa menina. Né? Eles levam para casa e ficam com ela. Né? E, e, bom, inicialmente parece que essa é a única situação, mas aos poucos vai se revelando que todo aquele grupo foi se constituindo mais ou menos dessa forma. Né? Então. Uh... São relações que, inclusive a adoção da menina, né? Elas, porque existe uma relação empática com a menina, né? existe uma relação de compaixão com a menina, eles ficam tocados pela situação de maltrato né? e resolvem deixar ela ficar. Mas uh, é como se eles desconhecessem primeiro, é como se eles desconhecessem que poderia ter outro tipo de, so, de solução. Né? Segundo, eles, de certa forma, parecem não dimensionar que o fato de eles ficarem com a menina uh, poderia ter consequências graves para eles. Né? Uh, é, eles sabem que, tem, que, que poderia confundir com um sequestro, né? mas é como se aquilo não tivesse não afetasse tanto, eles ficassem, ficassem distante dessa consequência, né? Como se não tivesse uma consciência completa tanto do que eles estavam fazendo, como das consequências do que eles estavam fazendo. Né? Então existe uma, uma inabilidade geral né? de lidar com as regras sociais e conseguir sobreviver. E, e, e nessa cena, né? A gente vê que a suposta mãe, né? Ela ela mostra uma cicatriz e vê que a menina tem uma cicatriz, que essa cicatriz é, é fruto do maltrato, né? Então existe também como uma uma identificação, né? Uma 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 um, que justifica a, a necessidade também de proteger aquela menina. Né? Então, é como se eles vivessem numa brecha dos códigos sociais. Né? Eles conseguem se inserir ali naquela brecha e criar um mundo próprio, um mundo onde as regras não são as mesmas. Mas isso não significa, por eles não entrarem nas, nas regras sociais, né? não significa que eles sejam pessoas más. Né? E esse esse contraste, né? essa coisa ambígua, fica, fica rodando o filme todo o tempo todo, porque na realidade eles conseguem em relação à menina, em, nas relações que vão permeando o próprio grupo, eles conseguem talvez um nível de afeto que raramente a sociedade uh, pode dar, né? Uh, a oportunidade das pessoas viverem. E isso se mostra muito pela questão da família da menina, né? Que foi denunciar que a menina tinha desaparecido quase um mês depois né, que ela desapareceu. Então uh, uh, na realidade quem é que estava abandonando né e quem é que estava uh, cuidando da menina né? que cuidado é esse então o filme também ele vai questionar algumas... A forma como a sociedade também abandona, né? Abandona e estabelece critérios rígidos que muitas vezes não passam pelas questões humanas. Então, a grande questão, né? É, bom, eles adotaram a menina, para eles eles adotaram, mas para a sociedade eles sequestraram ela. Então,. Fica essa, essa, essas duas visões sobre o mesmo fato, mas que a gente, olhando o filme, a gente vê que a menina, de uma situação de timidez, de medo, de medo de ser espancada, ela vai desabrochando enquanto está com eles. Né? Então, fica essa, essa coisa dupla o tempo todo. Né? E daí a gente começa aos poucos, começa a se revelar que eles não são uma família na realidade, né? que todas as pessoas ali estão juntas, que aparentemente olhando de fora parece uma estrutura familiar né? ou de ligações sanguíneas né? Por, é, pela, pela, pela estrutura familiar tradicional e, e na realidade as conexões deles se estabelecem Primeiro de tudo, por uma necessidade de apoio mútuo, né? então todos ali estão se apoiando de alguma forma e também por, um, por uma necessidade de também de viver o afeto e a proteção. Né? Então, a sensação que, que dá os personagens que tanto no nível da afetividade como no nível da sexualidade, né? Tem, Todas as cenas que têm a ver com a relação do casal, né? existe um, um, um fluir muito natural dessa sexualidade né? e, da, e desse afeto. Então, é como se o estado de exclusão social fosse gerando uma tribo interna, né? então, como um pequeno, um pequeno núcleo tribal dentro. De um ambiente estranho, um ambiente opressor, ou um ambiente talvez nem opressor, mas um ambiente abandonante, um ambiente que não estabelece um diálogo de soluções também de sobrevivência adequados para aquelas pessoas, ou também no nível de soluções de educação para aquelas crianças também. Então, como eu coloquei para vocês, a gente vai ver que nos adultos, né? uh, especialmente no suposto pai, na suposta mãe, existem um, um nível de afetividade, de acolhimento muito profundo. Uhum. Mas daí tem esse menino, né? Que é, ele já estava no início do filme e supostamente era filho de, do, do casal. Mas depois a gente vai ver que também houve alguma coisa onde ele foi adotado também, que não, não, se, não, não fica claríssimo o que, que houve, né? Mas esse menino, num determinado momento do filme, né? Ele, eles vão roubar um mercadinho, ele e a menina, né? E, e daí uh, é como é, é, naquele momento que eles vão uh, ao mercado ele começa é como se ele começasse a não se sentir muito bem com a história do roubo né? E daí eles vão uh, roubar o mercado né? e o, o rapaz o rapaz não o senhor que cuida do mercado ele uh, consegue ver que eles vão roubar? Né? E daí, uh, o que, que acontece? Ao invés desse senhor, né, ele uh, chamar a polícia ou ele uh, uh, começar a gritar com eles, mandar embora ou julgar eles, uh, o senhor, ele pega dois doces, algum, algum, alguma coisa gostosa da, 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 da loja, né, ele vai lá, oferece aos dois e, e diz assim para o menino: não ensina a tua irmã a fazer isso, não, não façam mais isso. E aquilo parece que tem um, o Chota tem um, um que é o nome do personagem, né? Ele tem um, ele desperta com aquilo, né? Então essa força, né, do, uh, desse senhor que ele não entra no julgamento, mas ele entende. Que eles são crianças e que eles têm que ser cuidados, amados e protegidos. E daí, quando ele, quando ele faz isso, ele denuncia, de certa forma, que por mais afetiva que fosse aquela família, por mais acolhedora que ela seja, eles não estavam cuidando realmente das crianças, porque estavam expondo elas. A questão do roubo, a, a, a ensinando elas a viver de uma forma es, de, exclusa da sociedade, então que na realidade eles não estavam sabendo cuidar. E é, e é como se esse menino se desse conta naquele momento, e se desse conta de que a, a, a menina tava, era muito pequenininha e estava aprendendo justamente isso. Né? Então ele começa a proteger ela, né? De, dessas situações, né? mas ela já tinha aprendido, né? ela já tinha aprendido o, o roubo, ela já estava envolvida com, com esse tipo de, de, de vida. Né? E então existe essa situação onde né? uh, eles, eles sabiam roubar super bem, então ele não precisaria uh, ser pego no supermercado, né? mas ele viu que a menina. Já, já tinha entrado nesse código, né? já tinha aprendido esse código. Então, ele, o que ele faz é fugir com algumas coisas na mão, né? para desviar a atenção dos vigias da loja, porque a menina estava roubando também. Né? E, e daí, então, é como se ele fizesse um sacrifício né? um sacrifício por essa, por essa menina. Uh, num nível de, de chamar atenção sobre si para protegê-la. E, e, e ele provoca um acidente que acaba se machucando, né? e daí, a partir desse acidente, é como se as coisas continuassem a se revelar. Né? E, e, bom, essa, esse pequeno núcleo familiar, daí depois tem a morte da avó e tudo, né? que também eles não conseguem uh, ter uma saída... Socialmente aceita para a morte da avó, né? que é uma morte natural, mas ele não, eles não conseguem lidar com isso de uma forma dentro dos códigos sociais. Né? Então, o que acontece é que uh, é, essa queda desse menino faz com que vão, vão, vão se revelando todas essas situações. Né? Uh, e daí, então, tem toda a questão da. In... De, o conflito com os padrões sociais, o conflito com o Estado, ele fica evidente né? quando as crianças são retiradas, né? são separadas dos adultos, né? e, uh, e o Estado assume a situação. Então, uh, isso parece, para o menino, parece que trouxe um alívio para ele. Né? Então, essa intermediação do Estado parece que deu um alívio no sentido que deu outra oportunidade para ele para fazer uma vida diferente é, e, e também diante da situação de que uh, de que o estado estava atrás dessa família desse núcleo de adultos né eles iam embora e deixar o menino na instituição que ele estava que era ele ficou hospitalizado então uh, é como se esse menino encontrasse na, na intermediação do Estado, uma coisa assim, ok, né? então realmente essa família ia me abandonar também, e, e, e as soluções que essa família estava me dando não me servem, porque eu estava entrando, ele, ele tem a consciência que ele estava entrando num tipo de vida que não era legal, né? e essa intermediação do Estado parece que foi satisfatória para ele. Né? Uh, e ele consegue romper com esses adultos né? no final do filme tem esse episódio de ruptura né? mas por outro lado com a menina ela é mandada de volta para casa dos pais que a abandonaram né? então essa intermediação que segue as regras mas não segue as necessidades uh, profundas um cuidado profundo com a infância dessa menina que ela representa a, a, a inocência e a ingenuidade da criança que tem que ser protegida. Né? Então, é como que os profissionais envolvidos, o Estado, a instituição, não conseguissem entender né? a situação a qual eles estavam remetendo ela. Né? E daí, então, acho que a grande pergunta que fica... né de todo o filme né? é que o que, que significa acolher e o que, que significa abandonar? Né? Então é, todos os personagens eles buscam acolhimento, né? Os principais personagens o que, da suposta família, eles buscam acolher, eles buscam se proteger, eles formam um grupo para isso? Né? É, mas, mas também todos eles são abandonados de alguma forma. Uh, então acho que a, a grande questão é essa né? uh, a forma de acolher o que, que é acolher né? e o quanto a estrutura social como um todo ela, ela é acolhente ou não né? e o que significa abandonar né? então uh, acho que uh, o, o momento onde a menina né, fica olhando o horizonte no final do filme e, uh, e a gente fica se perguntando: será que tudo que ela, ela viveu né, de afeto dentro daquele grupo uh, foi o suficiente para estruturar ela e, e ela ter forças para lidar com essa família que é violenta, que é abandonante, que não, não ressoa afeto? Né? Uh, ela, ou, ou ela não tem condições de lidar com isso? O que, que vai acontecer com essa menina? Né? E daí, bom, aí acaba o filme, né? Então acho que fica com essa pergunta.